Que o zagueiro, quando ele vai até a área para um escanteio, foi falta em cima dele. Ela foi desviada em escanteio. Vem decidido e faz o corte. E foi derrubado. O que, que o árbitro não gostou? Ele não gostou dele. Fala pessoas, bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal. Bom, hoje eu vou estar trazendo um outro vídeo aí de complemento, tá? Pra gente complementar aí essa série de upgrades aí de PES 21. Tá, dessa vez eu vou trazer aqui um complemento para fazer um combo com os últimos vídeos que saíram, que é o de faces de juiz, né, que eu lancei, e também o de som, que acaba dando um upgrade legal no jogo aí, tá? Esse aqui é um mod de apito de juiz, tá? O que, que ele vai fazer para você? Ele vai mudar o apito do juiz dentro do jogo, tá? A diferença é que tem o Soulbalzi aqui, que é o rapaz responsável pelo patch. Ele disponibiliza uma versão com um ganho bem mais alto, então deixa bem mais real o jogo, tá? Como deu para ver no vídeo aí, fica bem diferente. Utilizando o combo dele com o mod de som que eu já trouxe aqui, vocês veem que fica sensacional, né? A gente ouve realmente o destaque do som do apito, com chute, com toque, com trombadas. Fica muito legal. Bom, vou mostrar na prática para vocês aqui, tá? E esse mod aqui vem alguns patches embutidos, tá? O pessoal traz e não dá o crédito, então eu vou trazer direto da fonte aqui para vocês, para ficar mais fácil vocês colocando em qualquer patch que vocês quiserem. O patch ele vai vir compactado, tá? Ele vai vir com esses 4 arquivos, esse com o volume masterizado, né, com volume amplificado, e aqui com o volume padrão do jogo, tá? E eu aconselho vocês a utilizar esse aqui, que fica muito melhor, tá? Dentro do jogo vai vir a instrução onde eles estão. Ele está falando um pouco sobre o jogo, o mod. Ele está falando aqui, ó, com o volume amplificado, vai vir aqui 7 versões, tá? A versão C e D está em 300% aqui, tá vendo? Já a versão aqui, as versões A, B, E e F estão em 400%. Ok, e no mais aqui tem o passo a passo de como instalar. Eu vou fazer o seguinte, porque eu já vou fazer a demonstração dos áudios aqui, que aí quem quiser, não quiser baixar, já compara por aqui para ver como fica, beleza? Então vamos lá. Esse dá uma rachada no som, para quem ouvir com fone de ouvido vai conseguir. Ele tá tão alto que ele dá uma... é tão agudo que ele dá uma rachada. Esse é o mod que eu uso aqui no meu jogo. Já é o meu padrão, esse aqui é o D. Outro muito agudo aí, ó, que ele chega a rachar mesmo o som. Bom, pessoal, é isso aí. Então, essas são as demonstrações, tá? Então, é o seguinte. Como eu falei, eu utilizo esse aqui, tá? Que é o D. Aqui, ele é um apito padrão do jogo, porém com som mais amplificado, tá? Pra quem quiser.
Bom, seguindo a lógica aqui da instalação, como eu vou instalar? Eu vou copiar a pasta aqui, ó, Referee Whistle, para dentro de Live CPK. Então a gente vai vir aqui dentro de Live CPK, vai vir aqui, abre a pasta que vocês querem. Por exemplo, eu vou fazer igual eu fiz aqui. Temos aqui Referee Whistle. Eu não lembro porque eu coloquei um underline aqui na pastinha. Mas enfim, não altera nada. Vocês podem jogar aqui, tá? Não vai mudar absolutamente nada isso aí. Feito isso, é só vir no Cider aqui, ó. Vamos procurar aqui o Whistle aqui, ó. Tá aqui o Whistle. E se a gente olhar aqui no Redmi aqui, ó, aqui, ó, é só pegar essa linha aqui. Ok. E colar no Cider de vocês, tá bom? Só se atentem para não ficar faltando aspas, alguma coisinha. Caso vocês não notarem que funcione, tentem digitar ao invés de simplesmente copiar e colar, tá? Aqui, ó, vocês puxem pro lado aqui e digita manual, é bem simples, aqui não tem um segredo não, beleza? Bom, pessoal, então é isso aí, não vou fazer demonstração, porque já tem a demonstração no início do jogo. Deem crédito pro rapaz lá, dá um joinha, tá? Apesar de disponibilizar de graça, aí não custa nada a gente apoiar quem produz conteúdo aí para manter esse jogo ativo aí, ok? Grande abraço para todo mundo, fiquem com Deus e valeu!